Olá, a Estação Cultura está no ar e no programa de hoje nós recebemos o Marcelo Câmara e o Thiago Piragira para um bate-papo sobre artes nas ruas e a ocupação dos espaços públicos pela cultura. Tem ainda dicas de programas culturais para você se agendar para janeiro de 2016. E começamos com fotografia. A mostra Por Onde Andei, de Jorge Aguiar, pode ser vista até o dia 15 de janeiro no Museu da Comunicação Hipólito José da Costa. Extraí dos últimos 10 trabalhos documentais 3 imagens que elas pudessem se interligar, dialogar entre si, né? Foi muito difícil. E chegar 40 anos de fotojornalismo, né? E fotodocumental é difícil. Hoje é um dia emocionante, né? Tu olhar para o retrovisor e disse assim, por onde andei? E para onde eu vou? A inspiração para as imagens de Jorge Aguiar costuma vir da realidade no cotidiano da periferia. Por décadas, repórter fotográfico, também atuou como fotógrafo criminalista. Procuro mostrar a realidade nua e crua, né? Mas de uma forma poética. Eu coloco poesia, né? Eu coloco amor, eu coloco carinho em cada imagem. Cada imagem que está compondo essa exposição é um filho que eu tenho, porque tem um morador. Teve alguém que permitiu eu entrar na vida dele e eu mergulhar, né? Eu retratar a essência dele. Então esse é o papel do fotodocumental. Eu continuo com o título da exposição. Por onde andei e por onde vou andar. Né? É um trabalho sem fim. Né? Enquanto eu tiver força, saúde, eu vou usar o meu equipamento, né, para poder retratar esse trabalho que, acima de tudo, ele é prazeroso. Existe toda um roteiro. Né? Eu elejo um tema. Em cima daquele tema, eu vou buscar as imagens. Mas até captar a primeira imagem, eu chego a levar 6 meses. Né? Às vezes a luz não está boa, o momento não é propício, o clima não está legal. Né? Mas assim, tem uma diagramação, tem um roteiro, né? Tem toda uma metodologia para executar o trabalho. Não quer dizer que eu recebo do além, né? O start para fazer X ou Y trabalho. Não. A periferia não significa que tu tem que ir para um bairro da região metropolitana. Tu vai no mercado público, circula pelo centro, né? Viaduto da Duque de Caxias, ali tem a periferia. Né? A periferia está diante dos olhos de todo mundo. É uma questão de olhar, né? De lapidar o teu olhar. Eu sempre digo que o meu trabalho, ele provoca, né? Ele faz uma provocação, porque tu não precisa ir Canoas, Alvorada, Viamão, Cachoeirinha, não, circula pelo centro, Praça da Alfândega, Rua da Praia, né? Que tu vai ver a periferia. O Estação Cultura segue os debates de final de ano, fazendo o balanço de 2005 nas mais diversas áreas. E hoje vamos falar de uma tendência que vem se acentuando nos últimos anos nas cidades, que é a ocupação dos espaços públicos pela cultura. Os nossos convidados são o Marcelo Câmara, integrante da banda La Digna Arábia, que já participou de ações culturais na rua, e o Thiago Piragira, que faz parte do UTA, grupo de teatro que desenvolve ações na rua. Pode dizer mais do que uma tendência, uma realidade que vem cada vez se reforçando mais na ocupação do espaço público. Pois o teatro já faz isso há muito tempo, né, pra gente? Sim, já faz, já tem uma tendência até nas suas origens, né? Dessas manifestações teatrais, elas acontecerem nos espaços que são públicos. E muitas vezes também as próprias ações teatrais, elas também serem objeto de decisão, de mudança e de escolha, né? As questões que eram abordadas, trabalhadas, né, nas esquetes, cenas, peças, né, também discutirem diretamente questões que eram ligadas à sociedade. Hoje em dia a gente trabalha com a ideia de linguagens teatrais, né, que a gente pode falar sobre o que a gente quiser, mas na sua essência, assim, a teatralidade, ela nasce de um espaço de transformação, de um espaço de ritual, que é justamente essa comunhão com os nativos, os sujeitos de determinada cultura, né.
E acho que hoje em dia, cada vez mais a gente vê esse movimento assim de volta, né? É, falo daí do lugar do teatro, né? Cada vez mais a gente vê esses espaços, né, assim, sendo ocupados por ações que ou sejam espetáculos de teatro, ou sejam híbridos, né? Trabalhos híbridos que misturam a teatralidade junto para ter algum tipo de foco preciso, né? Para trazer questões que são pertinentes, né? Performances hoje, né? Também, cada vez mais, também, tipo, intervenções, né? Em espaços públicos. Intervenções, claro, mais. Também a gente tem hoje essa perspectiva de legalmente, né, a gente ter na cidade o espaço aberto para se fazer manifestações, né, inclusive com a lei do artista de rua, né, que prevê que as pessoas não precisam mais pedir autorização para estar na rua e sim, no máximo, avisar, né, que vão ocupar determinado espaço. Isso também já abriu um precedente muito interessante para que hoje a gente caminhe pela Andradas, por exemplo, e a gente tenha um festival todos os dias na rua, né, de artistas de determinado... Claro, daí a gente já entra numa questão também que é mais abrangente, né, de quem é artista de rua, quem não é artista de rua. Quem, né, está na rua. Quem está na rua. Vendo, né, fotos do UTA ali também, em algumas cidades. Isso é Porto Alegre também, tem coisas, tem entre essas fotos, tem ações fora da cidade também. Eu acho também, que fora não, do... acho que não. A UTA, a Usina do Trabalho do Ator, é um grupo que tem 23 anos de trabalho, agora em maio de 2016 vai fazer 24 anos de trabalho. O grupo trabalha sobre dois eixos principais, né, que é a questão de elaboração, de construção de conhecimento teórica. A maioria dos integrantes do grupo são professores universitários na Universidade Federal. E a criação de espetáculo, né? Então, o grupo sempre trabalhou sobre essa perspectiva do trabalho do ator em diferentes espaços e elegeu a rua como um espaço de formação para o ator. Um ator, para estar na rua, ele precisa de demandas específicas de projetar voz, ter movimentos expressivos que comuniquem as pessoas, a redução do texto que a gente escuta dentro de uma sala de teatro, porque... Tem essa questão do público ser um público passante e não um público que muitas vezes está indo para apreciação, né? É. E com a questão musical, Marcelo, tu que faz parte de uma banda, as bandas muito falam questões estruturais para estar tocando na rua ou para estar tocando em casas. Uhum. E essa, sempre essa dicotomia, assim, onde se busca o público ou se busca novas arranjos para essa indústria fonográfica, se ainda existe uma indústria fonográfica, La Digna Rábia foi muito à rua e continua indo à rua, isso? Isso. Cara, eu estava pensando agora, né, enquanto eu vi o Thiago, acho que tem essa questão da rua, né, do ponto de vista musical, ela une duas coisas, né? Primeiro tem a perspectiva artística, né, do artista que está levando o seu trabalho, né? E até a gente sabe que do ponto de vista musical, ou sobre a questão musical, é muito restrito o número de lugares, e mesmo os lugares que estão disponíveis, né, as condições que oferecem não são as melhores, é complicado como tu fazer um arranjo, uma articulação para mostrar o teu trabalho. Então, nesse sentido, a rua ela é um ponto importante de contato, de apresentação do teu trabalho. Isso, então, do ponto de vista artístico. Mas eu penso também que, além disso, né, e acho que isso é muito forte no momento atual, nos anos recentes aqui em Porto Alegre, é a questão política do ocupar a rua, né, enquanto a definição do tipo de cidade que está se querendo. Então, acho que a manifestação de rua também, né, a manifestação artística de rua, enquanto um projeto político de marcar espaços, né, de criar, então, né, esse entendimento de que a cidade ela tem que ter uma, né, uma leitura mais democrática, mais ampla, um acesso efetivo da população a todo tipo de manifestação. Né? Então, acho que a gente vem vendo, né, muito dos momentos, dos eventos em que a La Digna Rábia participou, eles tinham marcadamente esse caráter político-cultural. Né? Então, eram manifestações culturais, porque envolviam, né, também teatro, envolviam outras, né, músicas, arte circense, mas eles eram manifestações que demarcavam a necessidade de ocupar um espaço. Né? Então, a gente fala do Largo Vivo, né, que já é um projeto que vem acontecendo há algum tempo, né? O Ocupa Cais Mauá, que tem uma necessidade, né, ou um objetivo de demonstrar que há uma outra possibilidade de utilização daquele espaço, para além dessa que vem se, né, promovendo. Demonstrando, né, e como pode ser ocupado. Como pode ser ocupado. Espaços, e aí, né, entra toda essa questão, né, da autogestão, da horizontalidade, de que obviamente, né, por não contar com apoios, né, de maior expressão, em especial do ponto de vista financeiro, é muito autogestionado. Então tem que levar os equipamentos, tem toda, né, tem toda uma logística que não é exatamente fácil tu estar ali na rua. Mas é
extremamente, né, não só prazeroso, como, né, a questão da recompensa de estar participando. Pois, né? É, estamos chegando no fim desse ano de 2015, que muitas dessas ações aconteceram, né? E dá para a gente fazer um panorama assim, rapidinho de como foi 2015 até esse ano que começou, ou no meio do ano teve essa controvérsia com relação a Porto Alegre, né, de lei, de como legislar ou como regular a arte de rua, e chegamos ao final do ano um pouco mais aliviados para os artistas, né? Sim. Falar de vocês dois nesse ano de 2015, como é que foi? Panorama, acho que a gente teve um... tão complexo assim, né? Porque ao mesmo tempo que a gente, né, é acariciado algumas coisas que aliviam um pouco assim o peso, pro outro lado vem uma pedrada, né? E já também já desmorona tudo. Mas eu acho assim que num geral foi um ano de bastante assim evidência mesmo, né? E de sequência, né, de alguns anos para cá, que justamente esse um movimento, um desenho de coletividade, né, das pessoas terem noção de que elas precisam se organizar de alguma maneira enquanto sujeitos de uma cidade para pensar demandas, pensar políticas públicas, pensar ações que de fato divulguem, disseminem, né, os bens culturais de uma cidade para todos, né. Então acho que nesse sentido a gente teve um ganho esse ano, porque realmente de pequenas ações, movimentos que são festas que acontecem na rua, movimentos assim artístico mesmo, de pessoas, de grupos, independente da área artística que se provém, né, mas que também estão na rua ocupando esses espaços para com suas ações fazerem, proporem, né, desejos, né, para uma cidade mais assim, de uma cidade mais pública mesmo, né. Então acho que outro coletivo que eu faço parte, que é o Bloco da Laje, sim, por exemplo, né? Um grande exemplo disso, né? Que é um que agora a gente está no momento de deleite. A gente acabou de ter assim o encerramento de uma primeira etapa de contrapartidas do crowdfunding que a gente conseguiu lá, né, copar lá com o Catarse, né, para conseguir financiar a nossa saída de 2016, porque a gente, para 2016, resolveu dizer não à maneira politicamente como está sendo pensado o carnaval de rua para 2016. Já vem sendo pensado com articulações públicas, né, de prefeitura e de ações privadas, né, e a gente não acredita nesse tipo de modelo para dominar uma festa que é popular e que é das pessoas, feita pelas pessoas. Então a gente fez esse projeto para o Catarse. A gente com muita felicidade atingiu e ultrapassou a meta, né, que a gente tinha estipulado. Então isso foi uma certeza para a gente, né, que a gente escreveu, gente, será que as pessoas vão colaborar? Será que vai ter? Será que a gente faz tanto sentido para a cidade assim? E deu super certo, super funcionou. Falando em modelos de coletividade e de colaboração, a Ladina Arábia também tocou muito e fez, posso dizer assim, tipo, sucesso ou esteve engajado em uma série de lutas que foram para as ruas, né? Construiu uma carreira também a partir disso também. E esse ano de 2015 está preparando material para ser lançado no ano que vem. Um projeto de crowdfunding um pouco diferente, né? Uma coisa mais olho no olho também. Né? Mais olho no olho, mais direto, assim, né? A gente resolveu assim, tentar eliminar um pouco os intermediários e fazer a coisa mais diretamente, um pouco para seguir, né? A Digna Rap, apesar de, né, obviamente, estar falando de um grupo bem menor, então a gente está falando em torno de 10 pessoas, mas procura também trabalhar dentro dessa ideia de, né, da coletividade, da horizontalidade. Então, tentar fazer as coisas de forma mais autogestionada, para nós é importante, que nos garante um pouco dessa ideia de independência, né? Então, um pouco assim, né, a gente observando, né, essa mobilização que teve ao longo de 2015, eu acho que é interessante isso também que o Thiago falava. Esses golpes, né, que a classe artística de rua recebe, eles também são importantes no sentido de que reforçam, né, ou despertam a necessidade dessa unidade, dessa articulação para poder responder, né, a essas tentativas de legislação que acabam, né, tentando limitar a possibilidade de ação do músico de rua. Então, acho que a gente tem que olhar isso com né, tirar o, né, do limão a limonada, a gente fazer, pensar isso no sentido de preparar um 2016 de retorno às atividades, porque acho que vários embates ainda, né, estão aí acontecendo e não há definições, respostas, e a ocupação da rua, ela mostra essa outra possibilidade de, né,
da cidade aberta, de uma cidade de sorriso, né, de diversas manifestações, da multiplicidade de manifestações que a gente pode encontrar. Então, né, a gente está preparando o disco ali e a ideia, né, inclusive a gente estava se reunindo agora há poucos dias, é retomar essa atividade de rua. Então, a partir fluxo do que não vai parar em 2016. Não, de jeito nenhum. Queria agradecer a presença de vocês, Thiago, Marcelo, obrigado. Legal, obrigado. A tua estação faz um rápido intervalo e nós já voltamos. O Estação Cultura está de volta agora com Artes Visuais, uma mostra coletiva. Encerra as atividades do ano na Galeria de Arte Bublitz. São 46 obras, parte da trajetória de variados artistas que, cada um com sua técnica de pintura, confluem para um elemento comum, a cor. Expressivos no calendário do espaço da Galeria de Arte Bublitz, trabalhos de João Carlos Bento, Antônio Soriano, Kinji Fukuda, Miriam Postal, Marcelo Rubner e Vitor Hugo Porto ficam em cartaz até o último dia do ano. E eu conversei com a filósofa e escritora Márcia Tiburi sobre seu novo livro, Como Conversar com Fancista. Confira. Márcia, quais são as características do pensamento autoritário? O pensamento autoritário é sadomasoquista. Em termos assim muito simples, é o pensamento do puxa-saco. Ele também é projetivo, então, para funcionar o sadomasoquismo, é preciso pegar o sujeito que tu considera na tua mente autoritária, que é inferior a ti, para pisar, e ao mesmo tempo na tua imaginação autoritária pensar que tem alguém acima de ti e aí puxar o saco. Então o autoritário sempre valoriza muito as pessoas que ele considera superiores, e ele é hiperobediente, essa é outra característica, ele é servil aos que ele julga superiores, aos ricos, aos bem vestidos, às pessoas assim que fazem a cena espetacular do poder, né? Aos poderosos de um modo geral. E ao mesmo tempo ele pisa, ele gosta muito de pisar e de humilhar quem ele considera inferior. Então, os pobres, as mulheres, os indígenas, os quilombolas, os mendigos, os que não aparecem, os que não têm poder. Então essa é uma característica do pensamento autoritário que está introjetado muito na nossa mentalidade, nos sujeitos concretos, né, nas pessoas físicas que nós somos. O fascismo, ele pressupõe uma ideologia. O fascismo, ele pressupõe sim uma visão de mundo, mas nesse livro em específico eu quis tentar mostrar que essa visão de mundo é construída a partir de jogos de linguagem. Então, que o fascismo é um jogo de linguagem, muito mais do que um pensamento substancial. É claro que a gente pode falar em termos desse pensamento substancial, a gente pode falar de uma ideologia, então, mas como que essa ideologia funciona? Como é que ela pega nas pessoas? Como é que uma pessoa aprende a ser fascista? Ou seja, o fascista é aquela pessoa que odeia o outro, que nega o outro e vê na negação do outro a chance de ele mesmo existir. Por isso que ele tem tanto ódio, digamos, do homossexual, porque assim ele consegue ser heterossexual. Ele tem tanta raiva do negro, porque assim na cabeça dele ele consegue ser branco, mesmo que ele não seja branco. E por aí vai. Então é preciso negar o outro, e essa negação ela tem que se exercer ao nível da linguagem. Então tem que ter um discurso, eu tenho que chamar a pessoa que tem, enfim, outra etnia, outra cor, outra pele, outro jeito de ser, outra sexualidade, outro gênero, outro dinheiro. Eu tenho que chamar essa pessoa por algum palavrão, eu preciso xingá-la. Eu preciso xingá-la porque xingando eu a rebaixo a um lugar que então me favorece no meu sadomasoquismo. Então eu fico sádico, eu fico poderoso, eu fico, enfim, sendo alguém que eu julgo para mim mesmo que é melhor. Isso tem pegado as pessoas, assim. Virou uma espécie de capital, transita entre nós assim como uma moedinha que a gente bota no cofrinho do desejo, né? E aí eu fico me achando o tal porque eu consigo falar uma grande asneira na direção do outro, sendo que ao mesmo tempo eu me escondo, porque eu não falo isso na frente da pessoa, eu falo por meio das redes sociais. Eu falo num e-mail, eu falo numa postagem nessas redes, tipo Facebook, Twitter. Eu falo sempre assim, agressivamente, escondido também atrás de um avatar.
eu não eu uso um robô, eu uso uma imagem que não é a minha. Eu faço tudo isso assim no nível mesmo de uma espécie de terrorismozinho. É bem vagabundo, mas está pegando, porque também isso tudo se torna útil, né, na nossa cultura, sobretudo o poder político e econômico se vale desse tipo de jogo de linguagem, então estimula esse tipo de linguagem. E os meios de comunicação de massa, a mídia nesse caso, corre o risco mesmo de ser a grande fomentadora desse tipo de proposição discursiva entre as pessoas, também porque a mídia aí nesse caso vira um braço, né, do poder, praticamente um braço de polícia, só que em vez de ser o espancamento físico, como a polícia faz, a mídia é um espancamento verbal, né? Hoje em dia tem isso. E na medida em que todas as pessoas nas redes sociais acreditam que elas são jornalistas hoje, elas emitem informação, emitem opinião, como se elas fossem profissionais da comunicação. Isso então vira assim uma coisa muito, muito fácil de exercitar, né? Por outro lado, a democracia é isso, só que a democracia é isso também, a gente poder, todo mundo poder realmente ser jornalista, todo mundo poder se expressar, todo mundo construir a informação, mas entre a democracia e o autoritarismo, o limite é muito tênue e por isso que a gente tem que voltar a falar de ética. Esses jogos de linguagem, a meu ver, convencem aquelas pessoas que se sentem muito impotentes no sentido de não terem potência para nada. Então, pega toda essa gente muito deprimida, sem conteúdo. Em outras palavras, assim, todo mundo que vive hoje no vazio do pensamento, no vazio da emoção e no vazio da ação. Quando eu falo em depressão, eu falei muito da depressão nesse livro como categoria política. Então, assim, eu acho que ao mesmo tempo que existe uma verdade da depressão, existe uma produção industrial, farmacológica, psicológica, psiquiatrizante dessa depressão. E existe uma produção também política da depressão. Se você for estudar o Spinoza, você vai ver que é importante para o povo ficar fácil de comandar o povo, para poder manipular bem o povo, é importante em certos momentos históricos produzir uma tremenda de uma tristeza no povo. E atualmente nós estamos vivendo uma depressão política muito forte. E as pessoas então aderem àqueles discursos que dão a elas uma sensação de potência. Então, qual é o jeito mais fácil de eu me sentir potente? É eu espezinhando o outro, humilhando o outro, em geral humilhando alguém que é mais fraco do que eu, ou que na minha fantasia eu julgo mais fraco. Então, se eu sou branco e existe uma valorização do branco, eu espezinho o preto. Se eu sou macho e se espezinha mulheres, e isso é valorizado, se uma mulher não é valorizada, mas o espezinhar mulheres é valorizado, então eu viro um macho másculo, fascista, machista, que grita esse fascismo. Por que que as pessoas gritam tanto também? Por que que elas se expressam com tanta veemência? Porque a questão tem que ser espetacularizante, eu preciso espetacularizar o meu poder, não existe poder sem espetáculo. Então, isso é fundamental. Eu preciso gritar para que as pessoas percebam, vejam e aí curtam o meu jeito de ser, votem em mim, vão para minha igreja, comprem os meus produtos e por aí vai. Ou simplesmente deem um likezinho lá no meu Facebook. E diante de tudo isso, como conversar com o fascista, com esses discursos de ódio? Nilton, eu acho assim, que talvez a gente não consiga, mas a gente deve persistir. O diálogo, nesse contexto, ele é uma forma de resistência para quem quer manter uma experiência de sociedade democrática, para quem valoriza a democracia. Uma democracia verdadeira, uma democracia em que encontros entre diferenças são possíveis. Agora, é claro, se a gente não conseguir conversar com o fascista, porque o fascista é aquele também que não tem abertura para o outro e aquele que quer conversar tem abertura para o outro, pelo menos se a gente conseguir não se transformar, não nos transformarmos a nós mesmos num fascista, então eu acho que a gente vai longe, sabe? Esse é o desejo do livro. O livro é um meio de subjetivação, que é uma viagem vertical para dentro da gente mesmo, né? Então, se o livro conseguir produzir isso, se as pessoas conseguirem pensar nisso, que eu não tenho que tanto julgar o fascismo do outro, mas pensar no meu próprio, pensar no que eu estou fazendo com o outro,
o que eu estou fazendo com as crianças, com os adolescentes, com as pessoas que são diferentes de mim por questões de gênero, raça, classe, sexualidade. Talvez essa reflexão acerca da minha própria autocompreensão, de como eu me formo, de como eu me torno quem eu sou, talvez isso seja a nossa saída. O Estação Cultura de hoje fica por aqui. Nós encerramos o programa com uma dica para o início de 2016. A Orquestra Contemporânea de Olinda faz show no dia 7 de janeiro no Bar Opinião aqui em Porto Alegre e é com o som do grupo de Pernambuco que nós encerramos o programa de hoje. E atenção, nesta quinta e sexta tem Estação Cultura Especial com a Orquestra de Brinquedos, o Grupo Gaúcho. O programa vai ao ar às 11h30 da manhã com reapresentação às 8h45 da noite. Tchau! Pra passar o tempo, que o tempo leva pra passar. E a fruta amadurece no tempo da fruta que amadurece. É simples assim. O lugar de cada coisa é o lugar de cada coisa que tem lugar. A verdade de quem sabe é a verdade que me cabe. É simples assim. As coisas têm que ser, as coisas são como elas são quando tem que ser. Falar é fácil, ouvir é mais difícil quando se ouve aquilo que não se quer ouvir. É simples assim, é barco no mar.